meninas e meninos também. Gente, hoje é vídeo aí de cozinhando comigo aí, fazendo um jantar bem simples, mas muito gostoso. E uma sobremesa, gente, muito fácil, prática de fazer, que é o quê? Uma versão, né, individual da minha torta de limão na travessa. Pra quem não viu o vídeo, eu vou deixar nos cards aí e na descrição do vídeo, tá? O vídeo da torta. E assim, gente, é uma versão aí que eu vou fazer com um toque a mais que não tem na versão original da minha torta de limão de travessa, tá? Mas que vai ficar, ó, uma delícia. Então eu espero que vocês gostem do vídeo, que vocês se inspirem a fazer aí uma comidinha maravilhosa pra sua família ou simplesmente pra você. E espero que vocês gostem, gente. Então, vamos lá! Aqui eu já tenho a cebola cortada, né? E eu vou fazer o arroz. Então, já vou deixar o arroz fazendo. Vou pegar um pouco de cebola. Na verdade, vou pegar a cebola menor, né? Então, vou dar uma cortadinha aqui pra não ficar tudo isso, né? Grande no arroz. Ó, pequenininha assim eu vou cortar. I'm living a whole old life. I'm living a whole old deixar essa cebola dourar. Eu coloco aqui em cima, gente, porque eu não utilizei essas bocas, tá? Do fogão, senão ela poderia queimar. Deixar fritando um pouquinho, não muito. Eu não deixei fritar muito e já estou jogando a cebola. Eu poderia ter cortado a linguiça, mas eu quis deixar ela redondinha assim mesmo. Esse molho eu vou querer ele grossinho, então eu não vou colocar água, tá? Vou deixar assim mesmo, só vou temperar. Vou utilizar esse tempero aqui, ó, do Tonho. E vou utilizar um pouquinho de açúcar. Vou utilizar também coentro. Vou ver se essa quantidade já é boa. Acho que sim. É, só essa pedrinha já tá bom.
Aqui o fogo está em fogo baixo. E está tão quente que já derreteu, ó. Já peguei o leite agora, vou pegar a manteiga, colocar um pouco nessa xícara aqui, com um pouco de leite para derreter. Vou levar lá no micro-ondas. Assim, ó, bem cremoso. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o pacote de bolacha primeiro, né? Peguei só esse pacote aqui para triturar. Então aí nós vamos triturar essa bolacha. É o primeiro de tudo. Já lavei o multiprocessador, tá, gente? Aqui, ó, ficou bem triturada, bem pozinho mesmo, ó. Aí agora, o que eu vou tentar fazer aqui? Eu vou tentar já colocar a manteiga aqui. Se vai dar certo, não sei. Vocês vão acompanhar aqui junto comigo. Vocês estão vendo que eu tô colocando tudo de olho, né? Coloquei 3 colheres dessa daqui, que é um pouquinho menor do que a de sopa. Acho que é de sobremesa. Mais, né? Um pouquinho. De olho, gente. Tudo de olho. Coloquei mais uma colher, mais outra colher e mais outra colher. Está dando certo, por incrível que pareça. Aqui, gente, já deu, ó. Ó, tá bem... Ai, o príncipe chegou, a Nina latindo, ó. Tá bem molhadinho. Então ficou certinho, ó. Deu certo, eu nem precisei colocar a mão pra poder amassar, né? Então ficou certinho. Ó, eu vou fazer aqui, ó, porção individual aqui, ó. Nesses potinhos aqui de sobremesa. Então, eu já vou deixar, né, no congelador isso aqui enquanto eu faço a outra parte. Então já vou colocar aqui. Agora aqui que eu já arrumei tudo certinho, eu vou colocar no freezer e daqui a pouco eu já pego. Agora, gente, eu vou pegar esse limão aí pra fazer esse suco, né? Pra poder fazer o recheio. Então, eu utilizei apenas um limão, tá? Um suco de limão. Agora eu vou utilizar o creme de leite, que já estava na geladeira, pois sempre que sobra eu acabo guardando. Passo até durex para manter aí, né, o creme de leite bom. Então eu vou utilizar ele e o leite condensado, que também estava na geladeira.
Agora eu vou pegar outro leite condensado que também estava na geladeira para inteirar com esse outro que já tinha, né? Agora eu já bati e ficou assim, ó. Bem cremoso, vocês estão vendo? Olha lá, ó. Bem cremoso. Aí, né? Eu tive a ideia de colocar um pouquinho de gelatina de limão. E eu acho que vai ficar bom, viu, gente? Porque quando eu faço isso, coloco no bolo, fica ótimo. Então, renovando aqui, né? Essa torta aqui, essa torta não. É uma torta, né, gente? Só que é uma torta individual, né? E agora tô inovando aí com um novo ingrediente, que aqui é MasterChef. Só que não, Brasil. E ficou assim, gente. Eu já experimentei, ficou uma delícia. Olha, realmente ficou muito bom. Então, princesas, vocês viram como é fácil a gente conseguir fazer uma sobremesa com o que a gente tem em casa? Eu sempre guardo, né, as caixinhas que sobra leite condensado, creme de leite, eu passo até durex, como vocês viram aí, né, que eu já falei. Então, gente, é assim que a dona de casa faz, utiliza, né? Utiliza o que tem em casa. Agora aqui, olha que delícia! Aí eu vou colocar aqui. E aqui. Como sobrou, eu vou colocar, gente, em cima, tá? Só no meu. No do príncipe, não. De tanto que eu gosto dessa farofa. E esses daqui vocês pensam que eu não vou comer? Como até puro, gente. Aqui é a louca da farofinha. Agora eu estou ralando aí, né, a casca do limão para ficar bem bonita essa sobremesa. Olha como ficou lindo do príncipe. E o meu ficou assim, ó. Olha a lateral do meu, cheia de farofa. E o do príncipe. Ai, amei. Agora aqui, ó, é só levar então no freezer, tá? E aí, a hora que tiver durinho, aqui, ó, já tá ficando, porque o limão ajuda pra caramba a endurecer. E aí, na hora que tiver durinho, que você vê que não tá balançando mais assim, ó, é só comer, gente. No meu caso, eu coloquei no freezer porque eu estava com pressa, né? Mas quem não está com pressa pode colocar direto na geladeira. Pra vocês não achar que é conversinha minha. Olha isso aqui. Aí já vou colocar tudo. Ó. Eu já como assim, gente. De tanto que eu amo isso aqui. Aqui, gente, ó. Coloquei aqui e vou. Eu amo isso aqui. Então sempre vou comer de qualquer jeito. A louca do limão e da farofa! Thank you.
comida ficou assim, gente. O arroz. A linguiça no molho. O purê. Suco de maracujá que tem na jarra. A sobremesa maravilhosa. Olha que delícia. Delícia, né, gente? E a mesinha ficou assim, ó. Olha que linda que ficou a nossa mesinha. Ah, gente, tem o feijão, ó, que já estava pronto, eu só descongelei. Bom, o feijão está aqui, como vocês estão vendo, e a sobremesa eu já guardei de novo, né? Na geladeira agora, gente, para não esquentar aí até a gente poder comer. Princesas e meninos, olha o príncipe aqui agora para jantar. Oi. Pode servir. Aqui, ó. O príncipe tá falando que eu já começo com a chatice. Não é, gente, é porque cada coxa tem a sua, como que eu posso falar? Esqueci. Que é? Cada vasilha tem sua concha. É, cada concha tem aquilo pra pegar, sei lá, cada esqueci. Cada panela com comida tem a sua concha pra pegar. Não, mas não é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer assim, cada concha é feito pra pegar uma coisa. Entendeu? É que não queria sair. Mas é isso que eu quero dizer. Falar assim, cada chatice no seu lugar. Cada chatice no seu lugar, meu Deus do céu, só você. Me acaba, Brasil. Deixa eu pegar uma pra cá. Então, agora eu estou aqui na sala, né? Vou assistir um pouquinho de Netflix. E eu vou começar a assistir essa série aqui, ó. Então, eu não sei se é boa, tá? Depois eu falo pra vocês se eu gostei. E agora eu vou comer minha sobremesa, ó. Que delícia, Brasil! E, gente, o príncipe não quis comer a dele. Por quê? Porque ele está com dor de cabeça e ele foi dormir. Então, eu fiquei aqui, né, pra assistir minha série, que eu estou sem sono. E ele foi dormir, gente. Tomou um remedinho e foi dormir. Ai! Chega, me deu água na boca, Brasil. Olha, gente, não. Que delícia! Olha isso. Ai, meu Deus, que louca, derrubei. Ó. Ai, que delícia. Ai, eu amo, ainda cheio de farofinha assim.
E amigas, me seguem lá no Instagram, gente. Eu vou deixar passando meus dois Instagram aqui embaixo, tá? Para vocês me seguirem. Tem o Instagram aqui do canal, que é esse que está passando. E tem o Instagram também, que é de área feminina, área da beleza. Me segue lá também, tá bom? Espero por você nos dois Instagram, gente. Então agora eu vou continuar, ó, comendo essa belezura aqui. E assistir, gente, essa série nova que eu mostrei para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, gente, de deixar aquela curtida, o seu comentário e se inscrever no canal. Muito obrigada, princesas e meninos, por estar aqui comigo juntinho. Um grande beijo. Tchau, tchau!